Olá, boa noite. No ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer participa daqui a pouco em São Paulo da abertura do maior evento de tecnologia da informação, internet e telecomunicações da América Latina. O repórter José Luiz Filho está no local do evento e conversa agora com a gente ao vivo. Olá, José Luiz, boa noite para você. Olá, boa noite, Roberto. O presidente Michel Temer está aqui na 19ª, aqui esta, 19a edição do evento que vai reunir representantes do governo, operadores de telefonia, provedores de internet, fabricantes e desenvolvedores de sistemas de comunicação e especialistas do setor. A cerimônia marca também a abertura de uma feira com as novidades desse segmento, principalmente produtos e tecnologias da chamada Internet das Coisas. Os ministros da Fazenda, Henrique Meirelles, da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Gilberto Kassab, acompanham o presidente Michel teme a feira vai até a próxima quinta-feira, dia 5, e nesses quatro dias do evento, o ministro Gilberto Kassab deve apresentar as diretrizes do estudo do Plano Nacional de Internet das Coisas. Inovações que determinam como as pessoas interagem entre si a partir das grandes redes de comunicações e também as aplicações que elevam a qualidade de vida, como uso na agricultura, carros conectados, cidades inteligentes, varejo, indústria e saúde. A cerimônia de abertura, com a participação do presidente Michel Temer, está marcada para daqui a pouquinho, às 8 da noite e será transmitida ao vivo aqui pela NBR. Nós vamos acompanhar tudo e podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Por enquanto, eu volto com você no estúdio aí em Brasília. Roberto. É isso mesmo. Zé Luiz, obrigado aí pelas informações. Bom trabalho, até daqui a pouco, então. E hoje, no Rio de Janeiro, o ministro do Planejamento falou que o Brasil vive um processo saudável de recuperação econômica com bases sólidas, que vai se intensificar em 2018. Vai acontecer uma recuperação gradual e continuada da economia brasileira em bases muito sólidas e que deixará para 2018 um saldo muito positivo, tanto de uma inflação mais baixa, porque tem menos inércia. Né? Então, é, de um lado uma inflação mais baixa, de outro lado um nível de atividade muito mais alto. Dentro desse cenário, eu acho que há espaço para nós continuarmos buscando. Como eu disse, de um lado né, o equilíbrio das contas públicas e, de outro lado, uma política monetária e, principalmente, uma política de crédito mais é, favorável aos investidores. O ministro do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, Diogo Oliveira, falou também que a questão fiscal permanece um desafio a ser superado pelo país. Segundo ele, o reequilíbrio das contas públicas só será possível com a aprovação da reforma da Previdência a previdência uh, apresenta hoje um déficit de 260 bilhões de reais. Então, se nós estamos falando de um, um déficit total de 159, isso significa que todo o restante do orçamento tem um superávit de 100 bilhões. Portanto, a solução do déficit do governo federal passa inequivocamente pelo déficit da previdência. Não tem superávit, tem um grande déficit, tem um déficit preocupante que vem crescendo de maneira muito rápida e que vem é, desequilibrando as contas públicas e mais do que desequilibrando vem consumindo todo o orçamento, né? Então é, é, para 2018, por exemplo, só o crescimento da previdência ocupa todo o espaço de crescimento do teto do gasto. Então é isso que está acontecendo e é por isso que a gente tem que continuar é, perseverando em termos de aprovação da reforma da previdência. O edital do Exame Nacional do Ensino Médio o (Enem) para pessoas privadas de liberdade e jovens sob medida socioeducativa foi publicado no Diário Oficial da União. Os órgãos de administração prisional que querem indicar unidades para a aplicação do Enem devem assinar o documento até o dia 13 de outubro. O repórter Paulo Lassalvo tem mais informações sobre esse assunto para a gente. Olá, Paulo. Boa noite. Voltamos aqui do Palácio do Planalto. Boa noite, Roberto. Boa noite a todos que nos assistem na TV NBR. Por questões óbvias, a realização do Exame Nacional do Ensino Médio para a população carcerária no país é tão complexo quanto a realização do Exame Nacional do Ensino Médio para os estudantes secundaristas que estão finalizando esta etapa de ensino e querem entrar no ensino superior. Como você falou, essas é, unidades prisionais precisam firmar termos de adesão e responsabilidade junto ao Instituto Nacional de Estudos Educacionais Anísio Teixeira, que é responsável pela realização do Exame Nacional do Ensino Médio no país. São dois termos de adesão e responsabilidade que precisam ser assinados. Os órgãos de administração pública dos estados e do Distrito Federal precisam indicar as unidades prisionais que podem realizar o Exame Nacional do Ensino Médio para a população carcerária e este termo de adesão junto ao INEP até 13 de outubro. É um termo de adesão e responsabilidade. Logo depois, as unidades prisionais indicadas também precisam firmar este termo de adesão e responsabilidade junto ao INEP neste mesmo período. Cada unidade prisional ainda terá de escolher um responsável pedagógico que ficará responsável pela realização do Exame Nacional do Ensino Médio para a População Carcerária, de dentro daquela unidade prisional, desde as inscrições, seleção dos participantes até a divulgação dos resultados. Outro prazo que foi apresentado neste edital, publicado nesta segunda-feira pelo Diário Oficial da União, é o prazo para as inscrições desses adultos cumprindo pena e jovens sob medida socioeducativa com previsão de liberdade. As inscrições devem ser remetidas ao INEP entre nove e 20 de outubro. E as datas das provas vão ocorrer em dezembro, 12 e 13 de dezembro. Para jovens que estão sob medida socioeducativa com privação de liberdade e adultos cumprindo pena, dependendo da pena, o resultado no Exame Nacional do Ensino Médio para a População Carcerária de 2017 é um fundamental instrumento para eles acessarem o ensino superior no país. Eu volto com você no estúdio, Roberto. Está ótimo, Paulo. Muito obrigado aí pelas informações. Nós ficamos por aqui e você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR. Uma ótima noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. Música